ontem a live tava muito top, mano. Joga mais jogos daquele estilo com amigos. Daquele estilo de terror? Dá uma pegada, né? Eu tenho religião, tenho. A religião tá em fazer o bem, respeitar as pessoas, cuidar dos animais, da natureza. E eu acredito em algo maior que eu, sim. Só não sou muito chegado em ficar indo em locais sagrados. Mas aí é de cada um, né? A fé, eu acho que a fé não tem certo ou errado. Cada um acredita no que quer, velho. Então fala de religião. Mas qual que é o problema de falar de religião, velho? A partir do momento que você tem a sua, o Clebinho tem a dele, e vocês se respeitam, cada um acredita no que quer, né? Sim, meu amigão, se tu matar 22 caras, eu escorrego o Prime na hora. Quer que eu arranque 22 cabeças nesse jogo? Cara, antigamente eu acho que era mais divertido jogar, tipo, Unranked All Challenger. Hoje em dia, sei lá, velho. É mais difícil matar, tipo, 30 pessoas. Miri, me deposita R$24 aí pra eu poder te dar sub mês que vem. Mas tu é Prime, porra. Tem o Prime, é R$9,90. Quer me dar golpe? Poxa, o Pimp não me responde. Poxa, Breno, desculpa. O Pimp já me respondeu um monte de vezes. Estou até feliz. O que eu tenho a dizer do Lorde Semi? É uma lenda, né? Uma lenda aí. O cara consegue jogar LOL com 200 de ping. Consigo jogar um game com 200 de ping. Dá 200 de ping, eu dou Alt F4. Qual o melhor jogo da solo QBR? Eu motivado. Pegar eu e me motivar, eu. Eu jogo com ping a 700. Tá suave. Dá uns code pro Giovirone. Como assim, Giovirone é o melhor jungle BR? Que W. Ensina a gente a descobrir o track do jogo inimigo? Não. Se vira. Esse game aqui eu vou ensinar. Se vocês não aprenderem, é porque LOL não é pra vocês, tá? Mano, pra você descobrir o jungle do track inimigo é muito fácil. Basta prestar atenção onde ele startou com o lixo e farmar. E olhar o minimapa. Viu como é fácil? É só ver o mapa que você descobre. Ver o mapa, ver onde ele apareceu, ver os buffs, aperta tab e você descobre. Ah, você também pode se basear no tempo, né? Dependendo do tempo que o cara chega e tal. Cada herói tem um tempo diferente pra farmar a jungle, né? E pathings diferentes. A Tivana aqui é muito provável que ela... Sei lá, velho. Quem joga Tivana? Vai morrer mil vezes. Obrigadão, viu, vovô? Eu vou vir aqui. Apertou blue. Ela fez blue e foi sei lá pra onde, velho. Cara, uma linda. Acho que foi pro red. Eu poderia tranquilamente invadir ela lá, mas eu prefiro dar um preju pra ela aqui, tá ligado? Ó, tipo, provavelmente aqui, agora, ela tá topside. Nossa, ela fez blue, lobo. Ela fez um path in troll, né? Cara, ela fez blue, red, galinha. Ela vai estar no double golem e ela não deve ter smite. Se ela tiver, unlucky. Cara, ela me invadiu, velho. Ela tá top. Eu não sei onde esse cara tá. Esse cara é uma máquina. Não tem como descobrir. Ele me invadiu, né? Ele não tá aqui. Ele me invadiu. Mas o cara é um gênio, velho. Esse cara aqui é um gênio. Essa Tivana aqui. Eu ia caçar ela, mas o Jax tava aqui. Então, sogrinha. Caralho. Fiquei com pena de gastar Ignite. Será que ela já fez o aronguejo? Já. Bom, ela roubou minha jungle toda aqui. Em 20 minions, ela fez 5 campos. 3 em cima e 2 embaixo. Pior que o tempo de eu matar o Lucian. A Tivana agora ela tá no sapo e no lobo que deu respawn, tá ligado? Ou ela vai vir aqui no rio me bater. Morri. Ah não, tem smite. Ó, ela tava com 20 campos quando ela deu B. Tá com 4. Farmou o sapo, tá farmando aqui, tá farmando ali. Ela agora vai ter topside. Do jeito que eu tô forte, pra não arriscar, é só farmar um campo aqui, pegar 5 e ficar lá no top esperando. É que se ela gankar o Garen, eu acho que não dá em nada. Mas ela tá top. Passar na pink aqui no foda-se, é isso. Opa. E aí, lindo? Não era pra você tá com essa vida aqui, né? Morreu. Executed. Aí agora, ela vai pro blue e vai nascer. Se vai, eu chego lá pra matar ela. Mas basicamente, você tem que controlar o cara o jogo inteiro. O problema do tracking é que às vezes você foca tanto em dar track no cara, você esquece do game. Eu particularmente não quero invadir ele agora, porque eu não tenho smite azul e eu não tenho ignite. Por mais que as chances de matar ele sejam boas, ainda não é o que eu preciso pra solar ela. Eu boto fé em dar uma farmada aqui, pegar o drag, matar o bot. Geralmente essa é a hora que você perde o tracking do cara, né? Porque você começa a fazer outras paradas. Você destina o seu foco pra outras coisas. Mas aqui é muito óbvio que ela vai farmar de baixo pra cima e vai terminar lá no top. Mas esse cara aqui já morreu já. Morri. 3 de vida. Bom, agora eu posso só dar B. Ó, o Garen ali vai roubar o Red e matar ela. Não, ela tá bot. Ela farmou o Blue, o Sapo e o Lobo e veio o bot. E eu morri. Morri. Geralmente eu gosto de pegar o Arauto porque quando eu solto eu pego uma parte do da verba, né? Mas a Tivana agora tá pro Double Golem. Ou ela foi galinha. Ela foi Double Golem. Olha ela aqui. E aí, o Silas, vem?
Agora o sapo e o lobo dela vai nascer. E ela da base vai pro sapo e pro lobo. E aí agora eu tenho duas opções: roubar os campos dela, fazer o drag, gankar o bot. Mas como vocês pediram aula de track na jungle e de como ser um cuzão, eu vou fazer isso. Olha lá, agora ela vai vir aqui, ó. É muito provável que ela venha pro sapo e vá pro lobo. Mas se ela demorar muito, porque ela foi lobo. Pela demora, eu acho que ela tá no lobo. Caralho, o maluco é bravo. Ela vai ter ult. Close. Tipo, num game challenger, tudo isso que eu tô fazendo aqui não vale muito a pena, tá ligado? Será que tem ward aqui? Mas num game low, ela é da hora ficar atracando os caras. Porque é free conteúdo. Que flash, hein? Que momento. Agora a Shyvana deve estar entrando na minha jungle ali, eu acho. Aí, tipo, se ela não tiver na minha jungle aqui, eu pego ela na galinha que nasceu agora. Porque ela vai estar lá, certeza. Aí, pra jogar nesse estilo que eu tô jogando, e botar no cu do cara o game inteiro, tem que jogar de lente. Ela aqui, morreu. Aí o cara não tem o que fazer. Eu tô na frente, tô forte, tô jogando de Ignite. E eu sei onde ele vai estar toda hora. Bom, acho que ela já tiltou. Olha ela ali. Opa. Eu não me mato, você sabe, né? Morreu de novo, coitada. Ai. Olha, ela tá ali. Aí quando tem um ward facilita, né? Mas ela vai morrer pra mim ali na jungle topside. Eu acho que eu posso deixar um pouquinho melhor pra quem tá assistindo. Vou perguntar pra ela. E aí, Shyvana? Ah, osso, hein? Agora eu tenho tempo pra roubar a galinha, o double golem e matar ela de novo. Será que ela passa ali por cima? Opa. Oi, lindo. Tá foda, hein, Shyvana, tá foda. Você vai virar um bom vídeo, fica tranquila. Sua gameplay não vai ser esquecida. Vou roubar isso aqui da B, depois eu boto ela de novo ali em bot. Ela tá botside, acabou de aparecer no mid entrando no lobo. Mas basicamente o minimap e o tab te dão todas as infos que você precisa, tá ligado? Aí você só vai precisar pensar e GG, você consegue tracar o cara o game inteiro. Bem errado. Eu não critei porque eu não fui parar nas costas do cara. Pior que eu vou jogar 10 games e vou pegar platina. Pelo menos fazendo assim a galera que assiste consegue aprender algo, né? Mas como eu tô muito forte, eu só vou entrar aqui e fazer o que eu quero. Opa. Ai, caralho. Ui, morri. Trolei. Mas como eu tô muito forte, eu só vou entrar aqui e fazer o que eu quero. Existe alguma forma de treinar smite? Usando o cérebro. O smite dá 700 de dano, meu auto-ataque dá 300. Quando o buff tiver com 1k, eu dou auto-ataque e smite. E vocês viram que eu errei, né? Tava nervoso. Usando o cérebro. Faca, corta, pombo. Trolei. Truque de mágica. Ah, beleza, pô. É isso, rapaziada. Deixa o like, compartilha. Como dragar o jogo inimigo, um baile em pimenta. Pog Champ. 3-1. Amanhã continuamos. Agora carrega esse jogo aqui, velho. Demar aqui suave.